ano na Globo. Você foi. As emoções são sempre mais fortes. Na voz do rei. Eu prefiro as curvas. Nesta sexta, depois de viver a vida, tem Roberto Carlos especial. Oferecimento Itaú. A paz, o amor e a união foram feitos para você. E Panetones Nestlé. Mais magia para o seu Natal.